Oi gente, meu nome é Rodrigo La Salve, eu sou um dos sócios do Restaurante Ragu. É uma história muito legal que começou com um food truck. Depois desse food truck, um sonho nosso de transformar num restaurante. Transformamos num restaurante que está super bem visto. A gente teve uma super ajuda do Anderson, da Frigo, que ajudou a gente a construir essa cozinha linda, que é um dos nossos cartões postais aqui do nosso restaurante. Um restaurante de carne desfiada, no vinho e no tomate. Cada dia está mais gostoso e mais legal. Nossos clientes vêm e postam e tiram fotos. Confere lá depois, Restaurante Ragu. Vem aqui que você vai ser super bem atendido e comer bem.